seu melhor amigo vai amar. Rações Mac, alimentos completos para cães e gatos. O Rio Grande do Sul se despede do frio intenso neste domingo. Com o tempo aberto e baixa umidade, a temperatura aumenta rapidamente e a tarde terá marcas agradáveis que ficarão entre os 25 graus. Toda a região segue ensolarada, com temperaturas mais elevadas no período da tarde e sem chuva. A mínima prevista para este domingo é de 8 graus em Curitiba e 12 graus em Florianópolis. Em Porto Alegre, a máxima chega aos 25 graus.